meu povo lindo, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Começa tudo mais um vídeo aqui no canal. Já deixa bastante like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E comenta o que achar do vídeo, tá bom? Então, o vídeo de hoje eu vou fazer algumas coisas e vou mostrar tudo pra vocês como sempre, né? Então, me acompanhe por aí. Bora lá! Segundo dia. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
gente, todo dia por aqui, não reparo minha cara inchada, porque eu acordei agora há pouco. E eu vou fazer uma sobremesa, uma gelatina com leite condensado, né? Muito fácil. Pra finalizar o vídeo pra vocês, tá bom? Bora lá. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E é isso, um beijão. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.